की स्कूटी के साथ उत्तर Fica no link aí, participa, que é os dois prazer. Au! Salve aí, rapaziada. Fogão de FM 001, isso é mais um videozinho pro canal. Rapaziada, acabei de passar a Cia Norte, aqui no Paraná, onde a gente já entregou um prêmio. Foi aquele gorro vermelho que eu fiz no carnaval pra vocês. Aí veio todas as lembranças aí, eu trazendo o gorro na carretinha, né? Na época que eu tinha Dodge. E agora o pessoal aqui da região acreditou, confiou, também entregar um prêmio um pouco pra frente. Não sei quantos carros dá, 90 km a mais ainda pra frente ainda. Vai na divisa do Paraguai já, galera. É longe, mas tá bom, né? Comprometido, promessa é dívida. Falei que entregue em qualquer lugar do Brasil e tá aqui eu entregando. É igual falei, vai chegar um momento que eu não vou conseguir, talvez, ir pessoalmente, mas eu vou mandar o prêmio pra sua casa. Até então, tamo entregando. Essa fazenda é bonita. Bora, aí tamo se jogando, ó. Seja bem-vindo ao meu escritório. Vou te buscar a M aí no Vinchim. E igual falou pra vocês, tá aí sonzinho. Esse som aqui, galera, ó, esse modelo não tem Bluetooth. O pessoal gosta muito desse modelo aí, que é o modelo antigo da Pioneer, que é um dos aparelhos melhor de regulagem que tem. Mandei instalar um negócio de Bluetooth atrás dele, R$100 e poucos. Isso é coisa que nem gasta, mas eu gosto de entregar o trem trincando como se fosse pra mim, né? Até eu viajando, isso aí no Bluetooth. Tá aí, ó, cordinha, buzininha, interninha toda feita. Caminhãozinho com os pneuzinhos todos zero, não tem nenhum ressolado. Step zero, Michelin, entendeu? Suspensão é A, reformadinho, farolzinho de LED, coisa arada, buzininha aí. Live doida. X1 ali, galera, troquei todas as bolsas de suspensão A dela, coloquei tudo zero. Ela já tinha suspensão A, né? Mandei conferir tudinho, as bolsas já estavam com desgaste, já de uso. Então mandei trocar, coloquei tudo novo. Revisei compressor, só aí ficou R$1.950. Troquei óleo dela. Fumei o carro todinho aí pro ganhador aí, ó. Você é doido. O caminhãozinho, infelizmente, fundiu a turbina. Olha pra vocês verem aqui, ó. Tem 561 mil quilômetros agora, ó. Eu tinha trocado o óleo com 559, ó. Troquei o óleo dia 7/11. Quando veio passar na minha cidade, até gravei nos stories. Tinha andado apenas 800 km e uns 1000 km, a turbina estourou. Troquei todo o óleo de novo, conferimos aí o intercooler, lavamos o intercooler, então agora fica trincando. O caminhãozinho ele é chipado, galera, pela Engedias. E o trenzinho vai demais, aí você vê, ó. É porque eu não subi pisando ali, ó. Mas aí você vê, tá com dois carros em cima, subindo um morro, tem terceira faixa atual da carreta não subindo. Claro que não compara, né? Mas só pra vocês verem. Ele não baixa de 80, mesmo subindo morro. E é isso aí então, galera. Não vou aumentar esse vídeo, que esse vídeo vai ser o da entrega pra vocês. Eu costumo chegar gravando ao vivo, né? No meu Instagram, faço um vídeo no Instagram e gravo um pedacinho do canal. Infelizmente sou só um, dá pra me segurar três telefones. Então por isso que eu falo pra vocês, pra você que às vezes me acompanha aqui no canal do YouTube, não me acompanha no meu Instagram tá aqui embaixo pra vocês, corre lá e assista. E sábado, dia 2/12, resultado da nossa Hilux. E dia 3, vou soltar a maior ação já feita por mim pra vocês, hein? Tá ligado aí que eu tô montando a pezinha, né? Mas não é só pezinha não, então corre, marcha, prepara aí final de ano, vou te dar aquele prêmio de virada de ano de novo. Tamo junto, é os guri. Tirar só do botão que eu não era de menor, bicho. Chão tá grudo. O botão dele era prata, né?
carregador do carro. Perdendo a embreagem aí, ó. Aí, cara, tamo no arame, olha lá. Esses piscos ali, ó.
Aí galera, primeiramente é um prazer estar aqui na cidade com vocês, né? Com o Arama, e agradecer o Chuck Norris aqui por ter confiado no meu trabalho, que só ganha quem participa, dessa vez foi ele. Quando a sorte começa a virar, eu vou aí. Recibo do Renozinho. Recibo da BMW. E recibo do caminhãozinho. Tudo seu nome. Parabéns então. E é isso aí, galera. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que é a posição que é a sua. Ele é meio caladão, né? Ele é vergonhoso, né, Nanai? É o vento. É isso aí, quanto que você jogou? Mas... nem lembro certo, mas... eu acho que foi com 100 reais, meu vento. Tá aí, ó, me tirou 100 reais. Só mudança de vida, meu velho. Aí então, vou guardar aí. Tá com mal de paz? É, com mal. É isso aí então, agora é comemorar. Já passamos ali no posto ali, enchemos o tanque dos três. Então agora dá pra dar uma divertida. Tem nem que abastecer. Vamos descer mais tarde. É isso aí. Bem, aí galera, então tamo junto aí. Tamo junto com o Arama aí. É nóis. Caminhãozinho. Ah, e agora, o que você vai fazer com isso tudo? Conta pra nós. O que é seus planos? Essa aqui é vender. Essa é vender. Pra trabalhar. Isso aí, ó. Então vai mudar sua vida. Agora vai deixar de ser funcionário e vai virar patrão. Encheiro, meu velho. Isso aí. Boa sorte então pro seu novo fato da sua vida. Deus te abençoa. É isso aí, parabéns. Fala rapaziada, aí ó, eu de novo aí ó. Galera, é o seguinte, tamo aqui indo embora de Umuarama aí ó. Fiquei, eu ficou bebendo cerveja até 2 da manhã. Fui deitar 4, 7 horas da manhã, já tava tomando café. Fui dar uma atençãozinha pros amigos ali. Diego Vigarista me pegou, quis levar eu nos amigos dele ali da cidade pra sair conhecendo o pessoal, tirar uma foto aí com o pessoal aí. Galera que tá em parceria ali, as casas de acessório, moleiro. É, na Mercedes, ganhei até um bonézinho da Estrela. Vai que futuramente tem um caminhãozão da Estrela aí. E ele falando dar uns rolé, vai num, vai no outro. Aí o Pé de Ferro chegou, né? Que é o Pé de Ferro ia participar da entrega aí no sábado, no domingo, mas como eu trazei. E nisso, galera, eu entrego aqui domingo, segunda-feira eu ia partir de viagem. Terça eu queria estar em São Marcos, pra ir lá visitar meu 113 que tá restaurando, né? Como atrasou, não vai dar pra ir em São Marcos, agora eu vou descer direto para Aranguá. Às 5h10 da tarde, acabei de passar a Cia Norte, tem 1000 e poucos km até Araranguá. Amanhã já é quinta-feira, sexta-feira, só tem quinta e sexta pra acabar de resolver os trem em Araranguá. Pra partir de viagem, pra gente ir pro evento aí do Charada aí, apresentar pra vocês a nossa pezinha e o nosso FH, né? Que tá fazendo lá na Scambou e o pessoal da Blaze aí levou pra lá, né? Que é onde a gente tem proteção veicular. Então é isso aí galera, só agradecer então toda a galera aí de Umuarama, Paraná. De coração mesmo, fui muito bem recebido. Mesmo sendo dia de semana, cê é doido, lotou. No final de semana nós íamos rodar aqui, nós íamos até preso. Vai agradecer todo mundo aí, ó. Cê é doido, sem palavras então. Então acredita, confia galera, que a hora eu vou levar um prêmio pra você. Estamos fazendo a Hilux agora e depois já vem a pezinha com a carraiada em cima. Então já se prepara. Tamo junto aí, galera. Papai do céu abençoa cada um de vocês aí que viu o videozinho até o final. Acredita, confia, aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima pode ser a sua. É nóis.